Qual é o seu nome? Luciano. É, você deu o nome de Luciano para a polícia, mas a polícia sabia que você estava usando nome falso, não foi isso? Se você é foragido do Rio de Janeiro, acusado de estupro e roubo, que crimes foram esses que você cometeu? Rapaz, roubo, eu posso estar acusado agora de estupro. Mas quem estupra normalmente não assume mesmo, não. Não, mas eu não, isso aí eu não... Você assaltou o que lá no Rio de Janeiro? Uma casa. Diz que o negócio, que você é tão de alta periculosidade que o delegado já pegou o avião para vir para Conquista para poder te levar de volta para o Rio de Janeiro. Eu não sei. Você foi pego com uma arma, um revólver calibre 38 e munições de 380 com um carregador. A 380 parou aonde? Eu perdi. Perdeu? Como? Eu fui pular o muro e ela caiu. Foi pular o muro onde? Pular o muro. Aqui em Conquista? Não. Então não é de hoje que você tá fugindo, não? Faz dia já. Você ia pra onde? A Lagoa. Sabia que tava sendo procurado? Não. Cometeu quantos assaltos no Rio de Janeiro? Sei não. Quantos? Fala aí, quantos assaltos você cometeu no Rio? Sei não, quantos assaltos cometeu. Quantos foram atribuídos, né? Imaginou que seria pego em Vitória da Conquista? Parece que quem chega aqui não passa não, viu? Aqui não te avisaram isso não? E agora, com esposa, uma criança de colo, você não pensou nisso antes não? É ligado a alguma facção criminosa, Comando Vermelho? Não. Tem certeza? Tenho. Tráfico de drogas? O que você roubou lá no Rio de Janeiro, deixou aonde? Eu dei fim. Vendeu tudo? Torrou no copo? E agora vai voltar pro Rio, né? Fazer o quê, né?